Olá pessoal, César Teles Viagens 1, esse é o nome do canal. Então, vou mostrar para vocês hoje, novamente, né, mais uma vez aí, a cidade de Itapipoca, né, a movimentação da feira, né, sempre estou mostrando a movimentação da feira. E hoje eu vou fazer esse vídeo aí para vocês, beleza? É isso aí, vamos lá, vamos mostrar aí as belezas, né, a movimentação que a gente tem aqui na cidade. Olha só o congestionamento já aqui, ó. Estão, o pessoal aí da empresa estão demarcando aí, né, as faixas aí do asfalto. E aí deu um pouquinho de congestionamento aqui. Os rapazes estão aí trabalhando. E vamos lá. Vamos que vamos. Ver como é que tá o centro, né? Continuar ainda aqui pelo Coqueiro. Já estamos chegando aí no centro. Tem dias que o congestionamento aqui é muito grande, viu? Congestiona, né? Devido aí muito transporte aí, né? Muito carro, moto, né? Aí da população. Diz que aqui tá uma lotação, né? Mas hoje ainda, por enquanto, tá razoável. Tem alguns lugares que já tá bastante movimentado aqui. Itapipoca sempre foi movimentada. Sempre teve movimentação. Aqui recebe gente de todo canto, né? Das cidades vizinhas, né? Do interior. Então a Itapipoca, ela recebe as pessoas de todo canto. Então, por isso que o congestionamento aqui fica grande. Então, e devido também à população da cidade, né? Cidade aí de 135 mil habitantes. Tem, né? E a movimentação daqui já é uma movimentação boa, uma movimentação grande, né? E se junta com os vizinhos, né? Cidades vizinhas, aí fica nessa forma. Agora vou pegar aqui a avenida, né? Anastácio Braga. E aqui é a avenida principal aqui da cidade, do centro, né? A praça aí tá em reforma. A praça aqui tá em reforma. Tá aí, aqui o centro tá bem razoável. Não tá com a movimentação grande ainda, como deveria estar. Porque tem dias aqui que tá super lotado. E não tem dia certo da semana, não. É numa segunda, é numa terça. Até no sábado aqui a movimentação é muito grande, né? Então hoje é um dia normal, né? Aliás, um dia considerado de feira, né? Que todos os dias na Itapipoca é feira. Todos os dias é feira. Não tem um dia certo, mas o sábado sempre foi o dia maior, né? Mas olha só o mercadão aqui, ó. Ó o mercadão como tá lindo, ó. Mercadão das conhecido como Mercadão das Frutas, né? Está aí, mercadão aí que vende tudo um pouco. O mercadão ainda é novo. Ele foi inaugurado agora, faz pouco tempo, né? E tá parecendo mais um shopping, de tão chique que ficou, né? Tão bonito. Ah, você vê que tem lojas ainda que nem abriram ainda para cá. Tem lojas que não abriram. Já tá começando.
rede de lojas aí, ó, é, conhecida, grandes, né? Fazer um retorno aqui. Daqui eu tô na Fazendinha, né? Aqui no bairro Fazendinha. Aí eu vou fazer um retorno aqui ao centro novamente, né? Algumas partes que eu não passei. E vou passar agora. Já estamos no período aí da do inverno, aliás, do verão, né? Já estamos já próximo ao inverno de novo. E a serra tá bastante seca. Muito seca, né? Que a serra aqui, ela é uma serra seca. É essa da cidade, né? Ela é uma serra seca. É, e aí na época do verão ela não tem água, né? Ela não tem água. Antigamente, né, no passado ela tinha. Ela tinha bastante água. Mas nos dias, certos anos pra cá, né, acabaram colocando fogo aí. Aí, ó, serrona seca. Colocando fogo. Aqui tá na serra seca, seca. Mas no inverno ela fica muito bonita. Então vamos lá, né? Rumo ao centro. Já estamos quase no centro já aqui. Passou daqui do trilho, já é centro considerado. Aí. Ver como é que tá a movimentação aqui agora. Pelo que eu vejo desde o começo, tá razoável, né? Porque a movimentação aqui, ela é muito grande. Movimentação aqui do comércio da Itapipoca. Muito grande mesmo. É um dos maiores comércios de toda região aqui, né? É uma das cidades que o comércio é maior. É aqui mesmo, é Itapipoca. Que recebe todas as outras aqui. Sempre foi assim, né? Indo aqui sentido o Camelódromo, né? Tô aqui na rua do Camelódromo, tipo de trás da catedral, em outro lado, né? Passando aqui de volta por outro lado. Também essa rua aqui, ela é muito movimentada, viu? Essa rua aqui tem dias que você quase nem consegue passar nela, de tanta movimentação. É que nem eu falei, hoje tá tranquilo, tá calmo, né? E a movimentação ainda tá pouca, devido, né? Devido ao tamanho que ela é, porque ela não tá nem pouca não, assim, né? Eu digo, comparando o que ela acostuma ser, né? A movimentação aqui sempre ela é grande. O Camelódromo aqui, ó. Movimentação aí. Aqui nessa outra rua. Agora eu vou sentido. Tô do lado do Mercadão ainda aqui, né? Mercadão fica aqui. Vou passar do lado dele. Aí eu vou sentido. É o outro mercado improvisado, né? Que fica aqui na estação. Vou passar aqui bem. Aqui é o central mesmo, né? De novo. Só que sempre tô passando em ruas diferentes. O povo vai trabalhando. É o Mercadão. A movimentação aqui, ela é bem grande, certo? Só que ainda tá tranquilo. Hein? Aqui estação, já estamos chegando na estação aqui, que já é considerada estação. Vamos ver como é que tá aqui a movimentação. Pronto.
só dar um giro. O Mercadão já fica aqui, né? O mercado improvisado, que foi construído. Vou virar aqui. Foi construído justamente devido ao mercado novo, né? Enquanto construíam o mercado novo. Só arrudear ele aqui, né? Aí ficou os caminhões aí da feira, do interior, né? Aí vem caminhão aí do da serra, vem do sertão, vem de vários lugares. Vou entrar aqui de novo. Pronto. Outra área aqui do mercado. O sol aí já começa castigando, né? Muito quente. Sol aqui das 3 horas da tarde é muito quente, muito quente. Eu tava falando, né? O sol daqui tá derretendo até plástico. Se duvidar, né? Aí, ó, estamos aqui central, né? Aqui bem centralizado. Aqui é onde fica mesmo o comércio aí, a movimentação aqui já é maior, sempre foi, né? É o coração de Itapipoca. Próximo aqui é a catedral. O sol tá tão forte que aqui desse lado, como é contra o sol, você vê aí que é meio cinzento, né? O tempo, por causa da claridade do sol, que é muito grande. Aqui é a catedral, né? Do centro. Aí, ó, muita gente, que é uma feira que funciona aqui na Itapipoca. É uma feira que eles vendem de tudo um pouco. Vou dar um giro aqui. O de trás da igreja, né? Pois é, a feirinha que eu tava falando. Ali funciona ali, é nos sábados. E ali vende de tudo um pouco, né? Deu uma volta aqui. Agora eu vou sentido. Eu vou sentido aqui. Aqui a ladeira, né? Que Boa Vista, quem vai pra serra. Serra de Itapipoca. Vou mostrar esse lado aqui também. Vou até uma altura que aqui nessa área aqui, a feira também ela é grande, né? E são várias localidades de feira que tem aqui. Então eu tô dando um giro nos pontos principais, né? Aqui também tá suave, né? Tá razoável aqui a movimentação. Porque esse lado aqui também, ele tem dias que você só quase não consegue nem passar, né? Devido à movimentação. Itapipoca, ela é uma cidade que ela vem crescendo bastante, né? Ela sempre foi uma cidade que cresceu, né? Só que ultimamente ela tá crescendo muito mais, né? Dobrou. Eu vou subir aqui até o último posto. Lá eu faço um retorno para cá. Vou até o último posto para mostrar. Que até o último, já saindo, né, da Itapipoca, indo para a serra, tem essa feira aqui, logo na saída, quem vai daqui para lá e quem vem de lá para cá é a entrada, né, aqui da Ladeira, chama aqui, bairro Ladeira. Aqui também é outra área de feira. Que são vários pontos na cidade que tem, né? São vários pontos. Aqui não é só no centro, não. Aqui a movimentação também aqui, ela é muito grande. Só que
Hoje tá super tranquilo. A movimentação aí tá normal. Aí eu vou até o último posto aqui pra poder retornar de novo. Tá aqui, isso aqui é o último posto aqui, ó, da cidade. Pronto, aí eu vou fazer um retorno aqui na frente. Já já eu tô mostrando outros pontos aí. Avenida, é, avenida aqui do hotel, chamado Antigo Hotel, né? Aqui rumo ao Coqueiro. Por enquanto ela tá bem razoável, né? Porque durante a semana aqui a movimentação é bastante grande. É, e hoje ela tá, até esse momento tá razoável, né? Mais tarde ela aumenta mais um pouco, porque a movimentação aqui na Itapoca sempre é grande. É, devido aí é os comércios, né? Ainda é um pouco cedo, né? Ainda é cedo, por isso que a movimentação ainda tá razoável. Aqui eu já tô em outra área aqui, né? Tô aqui na Oswaldo Cruz. Aqui é Oswaldo Cruz. Vou entrar aqui. Para bastante carro aqui da feira. Passa aqui na feira do feijão, né? Passar aí na feira do feijão. Moto aqui tem demais, viu? Moto aqui na cidade é muita moto mesmo.
aqui aonde você anda, a movimentação de moto ela é muito grande. Aqui tem muita moto, viu? Carro tem muito, mas moto aqui tem demais. Cuidado é pouco, né? Movimentação. Só pra você ver aqui. Pois é, eu vou ficar devendo pra vocês aí. Quando a cidade tiver com uma movimentação bem grande mesmo, né? Dias de movimentação maior, aí eu vou mostrar pra vocês aí como que é aqui a movimentação. Como é muito. Outra parte também aqui, né, da cidade, que também a movimentação é grande. Você vê aí de moto. É muita moto. E é em cada lugar que a gente entra aqui, né? No centro, em cada rua, que é dessa forma aí. A cidade todinha, ela tem essa. Esse é o posto, né? Esse é o último posto de combustível. Aqui eu fiz aqui o retorno. A carreta bem na frente. Se esse horário aqui, aliás, se o dia de hoje fosse, tivesse tanta movimentação, tava congestionado aqui. É devido aqui o espaço, que ele é curto aqui, né? Aí os carros ficam nas bordas, né? E um caminhão grande desse aqui, os carros ficam na frente, fica ruim de passar, mas tá tranquilo. Agora no final do ano,
tem uma movimentação aqui, ela é bem maior. Já fiz vários vídeos, né? Como eu falei, aqui da cidade, e sempre tô fazendo. Cada um é diferenciado, né? É diferente um do outro. Aí eu vou fazer aqui em movimentação de final de ano. Vou mostrar aqui para ver, vocês verem a movimentação aqui, como ela é bem maior. Do lado aqui fica o açude, né? Açude aqui, ó. Ali para cima. Fica o açude da nação, né? Chamado. É isso aí, pessoal. Tô ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E peço que vocês dêem um like, né? E que vocês incentivem, né? A que eu possa gravar mais vídeos para vocês. Muitos lugares legais ainda, né? Tem muita coisa aí para rolar. Espero que vocês também. Aliás, peço que vocês compartilhem esse vídeo, beleza? Então, até o próximo vídeo. E é isso aí.